vulnerável de rua, né? Eu tenho clareza que o papel disso deveria ser o Estado, não eu, não a entidade APOS, mas já que eles, enfim, são independente de ser APOS ou não, agora o que está contando é a luta pela vida, né? E para ter vida você tem que ter existência. Então tem que ter existência, tem que ter a saúde, tem que ter a renda, salário e renda para poder comer, porque como é que faz? Né? Então essa é a grande campanha pela vida que a POS lança. Eu estou continuando aí na minha caminhada de buscar recursos, né? E de certa maneira veio em boa hora essa sexta, devido a gente estar sem o salário, né? Que vai ficar parado também, o contrato foi suspenso. Como eu sou professora eventual, eu só ganho quando eu trabalho, né? Então, essa cesta básica veio em uma boa hora e vai ser de muita ajuda, graças a Deus.